os dois são atacarem à frente. É isso que nós vamos fazer. Vamos pôr o pessoal a jogar à bola. Venham com isso. Estou a fazer um suporte Lisboa-Benfica. Aí está, meu. Sou melhor que o Figo. Aí está. Sou melhor que o Figo. Eu mais bem do que ele. Ok, agora estou com um bocado de pressa. Vou ao meu saquinho mágico. Vou tirar um adereçozinho para ir um bocado mais depressa, ok? Até já. Vamos partir para as nossas brincadeiras. Vamos procurar gente e vamos fazer o toques de bola. Espetáculo. Follow-me, please. Entenderam? Vamos até à Praça do Peixe. Vai explicar um pouco como é que se diz golo em japonês. When we made a score in football, how we said in Japanese? School? Sim, gol! Ah, mesmo! Mesmo? Mesmo! The same! Same. Portugueses! Os jogos vão ser transmitidos em japonês e coreano, já sabem, quando houver um golo. Ok, thank you. Por hoje é tudo. Agora vamos para a baixa.